Alguém acabou de morder a língua. Vai, Alexa, diz sim. Fala, mulher. Zezinho, é sim. Ela vai aceitar, tá? Pronto. Calma, meninas, que quem tem que falar a palavrinha mágica, tem que falar a palavrinha mágica é o mozinho. É que você me pegou de surpresa, mozão. É, eu tava justamente falando sobre casamento com as meninas. Diz sim, responde logo. A Alexa aceita ser a senhora prazeroso? Ou você me dá a honra de ser o senhor máximo? Ou então as duas coisas pode ser também. É... As vozes? É, parece que vem lá da rua. Eles estão chamando meu nome. Alex, o Zezinho tá esperando você. Estão jogando flores. São os meus fãs. São os meus fãs. Quê? Hã? Nossa Senhora da Lacração. Eu tinha me esquecido. E você tinha ficado famosa depois de morta? E o que fizeram até foi clube pra atriz que morreu antes da fama? Aliás, eu ainda acho isso meio mórbido, né? Foi clube pra quem morreu? É, mas agora eu tô vivíssima. E louca pra encontrar os meus fãs, amorim! Por favor, tira uma foto comigo! Claro, meu amor, hoje eu sou toda de vocês. Meu amor, então fomos duas, porque eu também chorei muito, foi horrível. Ai, olha, eu sei que era seu irmão, mas a Pedra tá péssima naquele papel que era seu. Ai, eu te amo muito. Já gostei de você, agora vamos organizar, que eu quero tirar uma selfie com cada fã de Alexia Máximo. Ai, pronto, agora a Alexia realizou o grande sonho da vida dela. É... Só que tá machucando o coração de alguém. Peraí, deixa eu atender o telefone rapidinho. Amorinhos, um minuto. Alô? Quem fala? Fátima? Sim, que Fátima? Fátima Bernardes. Claro! Uma entrevista exclusiva pro seu programa. Então eu vou esperar o contato do seu produtor para saber todos os detalhes, tá bom? Fátima. Ai, meus amores, meus fãs. Onde é que eu tava com a cabeça pedindo casamento, mas estrela nas televisão? Eu sei que a danada ama eu, sabe? Mas o burro aqui esqueceu que agora ela vai ser atriz da Globo. Vai ficar famosa, né? Você acha mesmo que ela vai pensar em casório comigo? Vai pensar na carreira, no sucesso. E o roceiro aqui só vai atrasar a vida dela. Tem que reativar as minhas redes sociais pra agradecer o carinho dos meus fãs. Quero fazer também vídeo de recebidos, sabe? Ótimo, Alexia, mas antes, você não tem uma coisa mais importante pra você fazer? É, se toca, mulher! Ai, meu Deus. Eu esqueci do mozão. É. Há muito tempo que eu queria te contar, Renzo. Mas a Dominique disse que se alguém soubesse que ela era filha da doméstica, que tinha sido criada na favela, ela nunca mais ia deixar que eu me aproximasse de você. Ela ia me matar. Desgraçada. Como é que ela teve coragem? Eu aceitei. Eu não tinha outra saída. Eu aceitei pra tentar te salvar. Porque eu falhei, Renzo. Eu falhei com teu pai, com a tua tia. Não falhou, não, tia.
senhora era diarista, saía de madrugada pra trabalhar, trabalhava o dia inteiro, voltava de noite. Se matava de trabalhar pra cuidar dos meninos. Trabalhar pra cuidar dos meninos. Eu dei todo o amor pros dois, sabe? Mas eu ficava ausente, porque o trabalho era muito. Muito. Seu pai não aguentou aquela miséria que a gente vivia e foi embora. Nunca mais deu notícia. Você não lembra? Você era muito pequenininho. Eu deixava a Dominique cuidando de você, mas eu não sabia que ela estava se envolvendo com certos políticos, traficantes. Foi ganhando dinheiro daqueles canalhas e tirou você de mim. Eu fiquei sozinha, sem meus filhos, sem o meu neto amado. Foi por isso que ela se sujeitou a tudo que a Dominique pediu, entendeu? Fingiu ser a governanta da casa para ficar perto de você. Eu confesso que eu aceitei também, porque eu tinha esperança que ela mudasse. Apesar de tudo, Renzo, a Dominique é minha filha. É, aquela mãe glamourosa que ela inventou, nunca existiu. A mãe dela, a sua avó, é essa mulher simples que está aqui na tua frente. Aqui na tua frente. Eu não podia sonhar com vó melhor, Lúcia. Sempre foi tudo pra mim. A mãe que eu não tive. A minha melhor amiga. Eu vou te machucar se eu te der um abraço. Claro que não, Lúcia. Zezinho, vai, ajoelha e me pede em casamento, anda. Mas não vou mesmo. Você deu as costas pra mim na hora que eu pedi, é? Preferiu os fãs? Bem feito. Quem mandou desdenhar do casamento? Foi dizer que não precisava de aliança no dedo pra provar que tava junto? Não, eu disse que eu não ligo pra casamento, anel, festa, esse ritual todo, mas... Se for tudo isso com você, meu brucutu, eu quero, tá? Eu aceito. Vai, fio! Deixa de ser turrão! Ajoelha logo e pede ela que eu quero ver! Eita, mãe, que era pra você estar do meu lado! E você, Filipa, você não conta, não, porque você já bandiou pro lado danada já faz ó, tempão aqui. É, mas é que não é que eu não quero casar com você, mas é que depois que eu te vi com os fãs lá fora, né, e a Fátima Bernardes te ligando, assim,
Eu entendi que eu só vou atrasar a sua vida. Atrasar? É. A minha vida? Como é que você poderia atrasar a minha vida? Só se você me proibisse de seguir a minha carreira, né? Ah, mas isso nunca eu ia fazer, não. Eu tenho muito orgulho de você. Eu quero mais te ver brilhando no televisor. É? É. Então vai, ajoelha e me pede em casamento logo que eu tô... Eu tô louca pra dizer sim. Ah, Alexia, pensa, ó. Eu sou da roça, sabe? Eu não sei nem falar direito. Nunca que eu vou poder ir naquelas festas dos global junto com você, sabe? Do meu lado, você só vai passar vergonha. Como é que eu vou passar vergonha? Do lado de um homem... De um homem bom. De um homem honesto, trabalhador. De um homem que é muito bom filho. Muito. E é lindo, né? E todo gostosão, né? As mulheres é que vão ter inveja de mim, desse homão que eu arrumei pra mim, né, Josézinho? Ah, inferno, que teimosia também. Vai, me dá isso aqui. Pronto. Zezinho. Quer dizer, Zezinho não. É. José. Prazer, moço. Você me dá a honra. Deus e a senhora, prazeroso. Ou então de você. De você ser o senhor máximo. Ou então pode ser as duas coisas também, como você preferir. Mas quem tem que ajoelhar sou eu, levanta. Ah, mas de jeito nenhum, sai pra lá, que eu vou continuar. Dona Ermelinda. Oi. A senhora me dá a mão do seu filho em casamento. Alexa, eu dou a mão e dou o resto todo, você pode levar. Você faz tudo errado. Quem fica, Juliana, sou eu. Ah, é eu, isso aqui, me dá, que o anel não vai caber no seu dedo. Pronto. Onde acho? Deixa eu fazer as coisas certas. Ah, que lindo. Zezinho, a gente já fez as coisas, né? Não precisa fazer certo. A gente já tá noivo, né? É, né? É, eu acho que já estamos, né? E vamos casar? É? A gente vai casar. E você vai deixar de ser o meu mozão? Ser o meu maridão, o meu dandão, né? Eita, que eu gostei de ser chamado assim. É, dandão. É. Meu maridão. Vem comemorar o nosso noivado. É. Vem, José. Tá faltando um passo pra braço e um abraço pro primeiro beijo. Tá faltando coragem, a nossa vontade ganhando do medo. Tá sobrando um desejo danado. Tem espaço demais entre a gente. Tá faltando eu aí do seu lado, do lado esquerdo pra sempre. Agora eu entendi por que você não me trazia aqui na sua casa, não me apresentava pra sua família. Eu ia descobrir na hora que a Cleide e a Kira são a mesma pessoa, né? É. E eles iam descobrir que eu te conheci treinando. É. Agora, já pensou se a sua irmã e meu pai se acertam? Ia ficar tudo em família, né? Eles e a gente. Tá. Agora vem me ajudar, que a Kira voltou e eu preciso liberar o quarto dela. Ah, é? Vem. Ué, você não vai acender a luz? Não vai me dizer que você tem medo do escuro? Peraí, Bia. Isso aqui tudo é pra gente. Gente. A Kira vai dormir com as amigas essa noite. A minha mãe e o Júnior foram pra Atibaia ver a minha avó. E eu não queria ficar sozinha essa noite. Sabe o que que é? É que hoje eu tô meio ocupado, então eu não sei se eu ainda consigo. Ai, de você, se você me largar aqui sozinha. Sabe quando que eu vou te deixar sozinha? Nunca, minha. Nunca. Mas, Bia, é sua primeira vez. Você tem certeza? Eu quero que você se sinta muito bem. Quero que seja perfeito. Vai ser perfeito. Depois negar, porque eu sempre quis ter ao meu lado. E nesse jogo tu se fez e eu fiquei desamparado, sem saber como fazer.
te confesso que por você já fiquei desesperado, mostrando sempre seu lado e deixando o meu ofuscado sem, deixando o meu ofuscado sem saber como fazer, meu bem. Tudo passa, mas o que é pra ficar em namorar em nada é rígido, mas eu não quero ninguém, meu bem. Não se importe mais com o que eles te disserem, opiniões alheias já não interferem. Nada é sério, mesmo assim não quero mais ninguém. Tudo que eu queria te dizer, tudo que eu queria te contar, nada vai me fazer arrepender. Aquilo que tu diz não liga. E qualquer um dia desses eu te juro, ainda faço você me notar. Nada é sério, mesmo assim não quero mais ninguém. Seu pai tá quase pronto. Em pensar que foi a Virgem de Guadalupe que ajudou a reunir minha família de novo depois de tanto tempo. E a sua mãe, ela já disse pra onde vocês vão? Não. Disse que é um lugar secreto, que ela gosta de ir quando precisa relaxar. Chamou meu pai e o Theo pra ir junto. O Theo, claro. E vocês dois, vocês já... Não. Eu e o Theo não aconteceu mais nada entre a gente. Isso quer dizer que eu ainda tenho chance? Luna. Luna? Que isso? Desde quando você tirou foto assim com a Mel? Assim como? Assim? Mas sem camisa? A Luna, pelo amor de Deus, foi pro catálogo da marca de roupa. Peraí, tô sentindo um ciúminho, hein? Tô sentindo um ciúminho. Para com isso, ele conhece, sabe que eu não sou ciumenta. Porque eu te conheço tão bem, eu sei que você ficou mordida. Fiquei um pouco, sim. A Bel já disse pra mim que é interessada em você, deixou isso bem claro. E eu não sabia que vocês já estavam assim tão íntimos. Não faz isso comigo. Esse seu ciúme acabou de me encher de esperança. Por que que você tinha que me reaparecer agora? Pra resolver um erro do passado. Um erro de nós dois. O mal entendido que separou a gente muito antes do Theo existir, Luna. É, mas agora ele existe. Tá, eu sei que pode parecer coisa do destino, ele ser enteado da sua mãe, ele ter te salvado nesse furacão. Mas eu tá aqui hoje. Esse nosso reencontro depois de tantos anos. Você não acha que pode ser a vida querendo que a gente finalmente fique juntos? Talvez você tenha razão. Tô pronto, filha. Oba, vamos? Vamos. Onde será que sua mãe vai levar a gente? Não faço ideia. Você gosta muito do Alejandro, né, Sumário? Eu gosto muito. Como se fosse um filho pra mim. O Alejandro é uma pessoa muito especial. Bom, assim como você também. Tô conhecendo a história de vocês dois agora, mas... Poxa, você salvou minha filha. Então você vai ser como um filho pra mim também. Theo é um menino de ouro, Mário. Osasco? Ô, mãe, pra onde você tá levando a gente, hein? Você deixa de ser falsa moral, Lisa! Porque você tem limpido, você nem pode ser serva de Deus, mas é serva da sacanagem, hein? Desliga isso, Gabi, em nome de Jesus. Deve ter sido algum morador do bairro que filmou. Lembra que juntou gente? Só que esse vídeo já viralizou, rodou o país. Não, essa não, era tua acabada. Imagina todo mundo escutando eu ser chamada de serva da sacanagem. Justo eu que sou a mais pura das almas. Ai, se a madrinha vira esse vídeo. Sobre isso, Marlene. O que tem? Ai, eu recebi esse vídeo, Marlene. Que indecente. Que indecência. Madrinha? Você voltou? A vergonha me chamou, Marlene. Eu fiz o que pude pra te salvar da libertinagem. Mas você sucumbiu. Arder das panelas gigantes e escaldantes do inferno. Ai, a panela não, madrinha, por favor. Madrinha, não, a panela não, por favor. Me perdoa, madrinha. Eu vou de joelho, até a Aparecida do Norte, mas por favor, me perdoa. Ai, que horror essa tortura com a Marlene, vó. Deixa ela ser feliz. É que você morava no México, Gabi. Não lembra que ela vivia nas
Esbórnia! Você não sabe o que eu fiz para salvar essa alma devassa. Eu estava visitando o Vaticano quando recebi esse vídeo. Eu tive que voltar imediatamente. Marlene, aqui você não mora mais. Vá para casa dos seus primos. Na minha casa, as forças do mal... Só expulsar a Marlene! Que isso, madrinha? Que isso, madrinha? Não toque em nada, Marlene! Preservativo? Hã? Olha isso aqui, Gabi. Tem de todos os tamanhos. P, M, G, G, G. E olha que sabor. Baunilha, de trufa. Diet? Diet! Que? Que é isso, madrinha? Volta aqui e se explica. Aqui se explica. A senhora era um exemplo de moral pra mim. Isso aí deve ter sido um erro da vendedora da loja. Eu encomendei umas bexigas pra enfeitar uma festa que eu ia fazer pra umas abandonadas que eu conheci lá na Itália. Sei. E esse carrão aí parado? É da senhora? Não tinha táxi no aeroporto. Eu aluguei esse aí. Já pra dentro. Pra dentro. Pra dentro de casa. Dulcíssima. Estamos aspettando, belíssima. Vem aqui. Então essas são as crianças abandonadas da Itália? Eu tô em choque. Meu mundo caiu. Por que, madrinha? Por que você fez isso comigo? Quer saber? Quer saber mesmo? Eu tava farta. Eu precisava de alguém que rezasse pela minha alma. Agora, ó. Uhul! Só quero la dolce vita. Belíssima. Ah, não, não. Pelo amor de Deus, eu fiquei até agora me controlando. Seu rosto tá mudando, Marlene. O que você vai fazer? Ai, Gabi, agora eu vou recuperar o tempo perdido. Agora eu tô que tô. Vem aqui, você. Eu tô livre agora, Gabi! E você, gostosão? Vamos comigo pras panelas do inferno? Vamos, vamos, vem, vem! Não, não, vem aqui, vem aqui! Isso, Marlene. Vem aqui! Para de correr de mim! Vem aqui! Era pra cá que eu vinha quando eu queria paz. Hugo achava que eu tinha um amante e ficava louco com os meus sumiços. Eu lembro disso. Mas que lugar é esse, mãe? Vamos chegar mais perto, que a placa é pequenina. É um asilo? Dona Furtado, que bom que a senhora veio. Oi, Mari. Tudo bem? Tudo bem. Dona Furtado? É assim que te chamam aqui, mãe? Não é esse o meu sobrenome? Bem, eu quero mostrar pra vocês. Essa é a minha parte preferida. O jardim. Nossa, mãe. Aqui é mesmo lindo. Oi, seu antenor. Como vai o senhor? Dona Furtado, vou bem, sim. Que bom rever a senhora. Também. Tudo bom? É muito bonito mesmo. E por que você resolveu montar um asilo? Tá vendo essas pessoas? Todos os idosos que nós atendemos são sozinhos, sem família. Se eles têm família, ninguém vem visitar, nem os filhos. Cada um tem a sua história, mas todos têm algo em comum. A solidão. A mesma solidão que eu senti durante esses anos todos sem vocês. Você sempre teve a minha, Micaela, mãe. Eu sei. Eu sei que eu sempre tive o amor de vocês. Foi graças a você e a sua irmã que eu sobrevivi. Que a Helena Santa Marina sobreviveu. Mas a Helena Furtado... A Helena Furtado, Hugo fazia questão de esconder de todo mundo. Eu me sentia tão solitária quanto essas pessoas aqui. Achava que eu tinha aqui. Achava que eu tinha perdido a minha filha. O meu marido. Eu sentia que aqui era o único lugar que eles me entendiam. Eu vinha pra cá
fazia companhia para eles. E eles faziam companhia para mim. É, mãe, isso que agora a Helena Furtado não tá mais sozinha. A gente tá aqui com você. Tão feliz. Eu não tô acreditando que vocês foram até o asilo. Parece um sonho. Que é isso? Um sonho que ainda não acabou, não é? Ai, gente, o que, é que vocês estão aprontando? Você tá me levando? Eu contei pro Mário que você e meu pai nunca se casaram oficialmente. É, e hoje eu entendo porque pra me casar com seu pai, ele precisaria da certidão de óbito do Mário. Ele sabia que o Mário tava vivo. E aí, mãe, eu resolvi dar uma ideia pro papai. Digamos, ousada. Ah, e o papai topou. Gente. Ousada, eu me empolguei, não é? Como sempre, então. Helena Furtado. Fala de novo. Você aceita gravar os votos comigo? Aceita. Sim, eu quero. Passou a roupa, seu Mário. Obrigado. Seu buquê, né? Ai, eu não acredito. Vocês me pegaram de surpresa mesmo. É uma ocasião especial e... sentindo uma menina de 18 anos. Eu vou me trocar. Você me ajuda depois. Eu te espero. Luna. Eu queria falar uma coisa com você. Claro que eu te perdoo, Úrsula. Tava tentando esconder a minha identidade. Aquele diploma era mesmo falso. Mas eu fui agressiva demais com você, Luna. Eu não queria aceitar que o Theo... queria terminar comigo e... fora que eu tinha problema com calmantes. Você tinha ou você ainda tem? Eu tô há exatos... 5 dias limpa. 5 dias limpa. Acho que eu já posso dizer no passado, né? E eu também tô fazendo terapia 2 vezes por semana. Que bom que agora você tá se cuidando. E, Luna, quanto ao Theo você fica... Licença. Oi. Tava te procurando. O Theo me disse que você estava aqui. O Gael tem me ajudado muito com as terapias alternativas. O anjo que o Theo foi pra você... ele tem sido pra mim. Que vocês sejam muito felizes. Obrigada. Obrigada. Que buquê, Gabriela. Os dois estão aí, não inventa encrenca. Você tem que ficar logo com o Alejandro. Que Alejandro? Não. Com o Theo. Você não sabe que a coitada passou na minha mão. Ai, se depender... Coitada passou na minha mão. Ai, se depender de vocês dois, eu não vou me decidir nunca, né? Atenção, atenção, que eu vou jogar o buquê. Preparadas? Um, dois... Parece que minha filhota é a próxima a se casar, né?
Alexia, eu queria te agradecer o fato de você e suas amigas terem mudado o depoimento. Isso vai dar uma segunda chance pro meu neto. Imagina. E que presente, hein? Ganhar uma avó como essa. Você é tudo pra mim. Eu vou deixar vocês a sós. A Aurora disse que a cirurgia foi um sucesso. É, eu vou precisar de um tempo de fisioterapia, mas já já tô novinha em folha. Sei que deve estar feliz, né? Você tá noiva? Eu tô muito feliz. Sabe aquela frase, nada acontece por acaso? Eu sempre achei clichê, né? Conformista. Mas se não fosse por tudo que a gente viveu em Cancún, eu não ia ter conhecido o Zezinho, não ia ter conhecido as meninas. É verdade. E se eu não tivesse te conhecido lá em Cancún, provavelmente eu ia estar envolvido nos crimes da minha tia. Ela ia estar solta aí fazendo maldade com um monte de gente. Apesar de tanta gente ter sofrido, nosso encontro serviu para coisas boas também, né? E eu te desejo tudo de mais lindo, Renzo. Você tem um bom coração. Obrigado, Alex. A gente vai seguir por caminhos separados, mas você mudou a minha vida. Me fez uma pessoa melhor. E você vai ser muito feliz. Eu tenho certeza. A minha torcida você já tem. Torcida você já tem. Bali. Bali na Indonésia. A doutora me ligou perguntando se eu aceitava dirigir um documentário sobre a religião, a cultura, enfim, tudo relacionado à ilha. Isso é ótimo. Né? É sinal que você tá voltando às suas atividades. É. Só que é pra passar um mês, mais ou menos, por lá. Um mês. Então eu disse que eu só aceitava com uma condição. Se eu pudesse levar uma acompanhante comigo. Você não fez isso até... A sua passagem. Eu marquei seu assento do lado meu. O voo é longo, você vai precisar de um ombro pra encostar a cabeça. Então eu não posso ir embora agora daqui, ficar tanto tempo longe. Olha, eu sei que você quer passar um tempo com seus pais. Mas é só um mês, a gente volta rápido. A não ser que você não queira ir por conta do Alejandro. Então, você me pegou completamente de surpresa. A viagem é semana que vem. E eu quero muito que você vá comigo. Eu não consigo parar de pensar em você, Luna. Eu acordo e vou dormir pensando na gente junto. Luna, a gente já tá indo. Você vem? Eu já vou. Eu tenho que ir. Eu combinei de jantar com a Dona Hermê. Claro. Pensa com carinho. Você não falou nada pro caminho todo. Foi um dia muito emocionante pra mim. Ver meus pais renovando os votos. É uma cena que eu nunca vou me esquecer na minha vida. Luna, você tá assim já, não é? Como é que você sabe disso? Olha, eu e o Theo, a gente não se odeia não, tá? Pelo contrário, eu acho ele um cara muito legal. E aí a gente conversou quando a gente tava planejando o casamento surpresa da sua mãe e ele me contou da proposta que ele teve pra dirigir o documentário. Eu não vou mentir pra você. O Theo, ele me convidou pra viajar com ele. Bom, se ele tem um convite, eu também tenho. Lembra da minha antiga banda, no México? Com eles, mas agora eles estão fazendo o maior sucesso por lá. Isso. Então, eles me mandaram uma mensagem, o vocalista vai ter que operar as cordas vocais e eles estão precisando de um cantor para essa próxima turnê que vai durar um mês e meio, mais ou menos. Eles te chamaram? Sim. Isso é ótimo. É ótimo para você. Mas peraí, isso quer dizer que você também vai embora? Calma, não é exatamente agora. É daqui a uma semana. E eu pensei de você ir comigo. Aí você mata a saudade do México, a gente fica juntos e... a gente volta pra cidade onde toda a nossa história começou. Alejandro, coisa demais pra minha cabeça. Luna, calma, não precisa responder agora. Tá. Tá. Mas
Eu pedi pra reservar um lugar no avião pra você. Não esquece. Eu te amo. Com toda a minha alma. Bona. Fueron seis meses y por fin volveré a verte. Llegaré en febrero y yo seré el primero. Sí, yo voy a acabar ficando loca. Es eso. Yo voy a ficar completamente loca. Puede que pase un año más de una vez sin que te pueda ver. Pero el amor es más fuerte. Puede que el tiempo nos aleje otra vez sin saber dónde estás. Mira, olha as flores que mandaram pra você. Mãe, eu amo gerações. Agora falta descobrir quem mandou. É. Acabou o mistério. Recebeu? Ai, Rafa, são lindas. Você sabe que eu amo gerações. É pra lembrar de mim, porque eu não esqueço de você um segundo sequer, meu amor. Ai, Rafa, você é sempre tão atencioso comigo. Chegaram flores pra Kira. Você mandou dois buquês iguais? Eu? Não. Só se a floricultura mandou errado. Amor, olha só, eu tenho uma reunião importante. Agora depois a gente se fala, tá? Te amo. Beijo. O Rafael quis mesmo iluminar o seu dia, filha. Mas é estranho a floricultura ter errado o pedido assim, né? Olha, eu é que não vou reclamar. Ah, peraí. Deve ser ele de novo. Eu tô amando essas flores. Então eu acertei. As gerações simbolizam entusiasmo. É a sua cara. Alan? Então as flores são suas. São do Alan. Você acertou. Acertou sim. Gerações são as minhas flores prediletas. E você é a minha preferida. Kira, eu tô sentindo tanta sua falta. Essa casa não é a mesma sem você aqui. Ai, Alan, você é sempre tão bom com as palavras. É sério que os dois tinham que dar as mesmas flores ao mesmo tempo? É, agora que a cabecinha da Kira vai entrar em curto-circuito. Ermelinda, coisa mais linda. Eu. Seja bem-vinda no meu coração. Ai, ai, ai. Eu sofri tanto sem ouvir essa música. Ai, Ermelinda, águas passadas. O que aconteceu entre você e o Nanico já foi. E a gente tem que olhar para o futuro. Nosso futuro. Ai, que bom, Ed. Porque eu não tava gostando nada de ficar brigada com você. Eu tava com saudade dos seus soldadinhos. Você sempre pode eu contar com o meu batalhão. Obrigada. Para, me dá essa cola, senão não sai o almoço. But since I met you, girl, I just don't know, baby. I just don't know. Oh, well, baby, we've got possibilities. Ama, que saudade que eu tenho do seu trailer. Nanico. Luna, os dois me mandaram flores iguais ao mesmo tempo. Eu tô cada vez mais confusa. E eu? O Theo e o Alejandro decidiram que vão sair do Brasil na mesma data e os dois querem que eu vá com eles. Tá bom pra você? Olha, eu não entendo por que que as nossas vidas antigas e as, novas tiveram que se encontrar desse jeito. Chega! Oxi! Eu não aguento mais ouvir vocês dizendo que estão divididas por causa de homem. Misericórdia! Ô, dona Irmia, a senhora sempre ouvindo as mesmas... Nada disso, Flor. É que vocês contaminaram eu. Hã? É. Eu agora tô muito dividida. Eu tô apaixonada por dois, que nem vocês. E eu não sei o que fazer. A senhora também? É. Ah, pronto. Ah, meu Deus, você. Ah,
Ah, oh, meu Deus, você, tá? Sabe o que você é? Olha aqui no geral, você é uma sombra aqui, entendeu? Eu não precisava nem ter vindo aqui. E quem é que ia te dar? Coitado. Pô, o senhor para de implicar com a sua irmã. Não, não, você não sabe da missa à metade, entendeu? Ela agora tá inventando as coisas aí que eu vou fugir de casa, que não sei o quê, que não sei o que lá. Ah, eu ouvi, viu? Eu ouvi muito bem, seu Inácio. Eu vou subir pra falar com as crianças. Subir pra falar com as crianças. Obrigado, tio. Se ela lembrar onde é o quarto das crianças, já. Rapaz, ela toda hora. É, ela faz. É, as coisas diz que sou eu. Ai, meu Deus. Que saudade dessa. Dessa nossa casa, meu filho. Que saudade, que saudade. Estou muito feliz que você voltou. Olha, senta aqui um pouquinho que eu quero conversar com o senhor. Senta aqui um pouquinho. Comigo? É, não, é o seguinte. Eu trouxe o senhor aqui pra São Paulo. Eu tenho uma surpresa enorme pra fazer pra você. É? O que é? É, uma, é meu aniversário, é isso? Não. Pode falar, se é aniversário, tudo bem. Só que você não espalha pra todo mundo, porque essas alturas eu já estou batendo nos 60. Ah. É. Pra ser mais leal, eu estou 49, entendeu? É, isso. Pô. Ah. Tem uma pessoa que tá louca pra te ver. É? Quem será? E eu vou ficar aqui do seu lado, tá? Que eu não sei como é que o senhor vai reagir. Você tá com os olhos marejados de lágrimas? Aconteceu alguma coisa grave com o pessoal da nossa família? Além do que aconteceu com a minha estrelinha? A sua estrelinha tá aqui, vô. Morrendo de saudade. Meu Deus. Eu tô viva. Eu tô viva.